Olá a todos. O exercício de hoje é 100% alongamento. O alongamento tem vários benefícios. Um importante é a estimulação da liberação de hormônio chamado serotonina. Ele regula o sono, apetite, humor. Ele é o famoso hormônio do bem-estar. Melhora a flexibilidade, relaxamento muscular, que vai melhorar sua ansiedade, seu estresse, sua tensão no dia a dia. Ele previne lesões, dentre outros benefícios. Bora treinar? Bora alongar?